Olá, quem vos fala é Idun e bem-vindos a mais uma run do We Need to Go Deeper. Se você não conhece este jogo, tem um vídeo de primeiras impressões com um tutorial básico e várias dicas e mais runs. Eu só posto aqui no YouTube algumas gameplays que seriam aí as runs mais interessantes ou mais legais ou que fomos mais longe. Se você quiser ver mais gameplay desse jogo com maior frequência, ou você já assistiu todos os vídeos do YouTube e quer ver a gente falhando miseravelmente muitas vezes de todas as maneiras possíveis, é só ir no meu canal da Twitch a partir das 18 horas. Lembrando também que eu tenho Twitter, Instagram, página do Facebook, eu tenho um grupo de Steam e de Discord, e tem a playlist completa desta série aqui do vídeo de primeiras impressões e do Need to Go Deeper, e mais uma playlist indicada para vocês aí. Tudo aqui na descrição. Obrigada por assistir, obrigada pelo gostei, não deixem de comentar o que vocês acharam do vídeo, beijos e bora começar. Mas já. Vai ser Doom, eu acho. É perfeito. Então. Beleza, ela é igualzinho do Doom, velho. Vocês têm que ver, velho. É igualzinho. Como? Ah, é? Eu sou daquele jeito mesmo. Sim, mano, igualzinho você. Beleza, vambora que eu não achei mais ninguém. Olha só, que mentiu pra mim. Eu vou em duas run. Eu já mandei aqui a real. Duas run. Vamos ver até onde a gente chega. Porque eu também tenho que configurar uns bots de um servidor. Eu vou colocar uns 4 bots no servidor e eu não faço ideia de como coloca. Gente, a gente não decidiu nada. Eu vou do quê? Medkit? É. O que vocês têm aí? Eu vou dirigir, eu vou de medkit? Acho que vai ser o jeito. Eu tenho medkit. Hudson, você tem? Belo e o water pump. É, eu tenho tudo. E de livro? Não dá pra ir de livro. Não, de livro sem não, condições. Se a gente tivesse pelo menos um quarto aí, acho que até daria, mas. Não, nem assim. O livro é dificuldade. Não tem como ser, mano. Deixa eu tentar lembrar qual era os comandos daí. Alguém tá com medkit aí? Eu tô de medkit. Ah, então alguém pega a arma, então vambora. Peguei a arma. Ai. Olha só que legal essa roupa. Eu não gosto da minha roupinha de bailarina, porque não tem sapato. Tô conseguindo descer, É, amigo. Beleza. Hack. Todas as suas posições, todo mundo pronto? Uhum. Peraí, deixa eu abrir minha tela aqui. Legal. Vambora. Para de usar o combustível, Kenny! É que eu tava segurando espaço pra sair com tudo. Mapa gelado aqui. Olha a música! Ah, eu botei várias músicas. Tem música ambiente agora! Você colocou velocidade 2 no mapa? Música? Botei. Tem, agora tem música ambiente, tá ouvindo não? Calma aí, pau. Para aí, calma aí, eu vou parar aqui. Meu Deus, você não tá ouvindo? Não. Ai, meu Deus! Não, tô ouvindo não. Ai, meu Deus! Não tô ouvindo nada. Gente, vocês não estão ouvindo a música ambiente? Não. Não, tô ouvindo o som do submarino aqui, que o submarino, quando ele começa a andar, ele faz um... Nossa, o pulbete tá mais rápido, né? Tá muito rápido. Pra esquerda, pra diz esquerda. Diz aí pra onde ir, né, meu? Pra esquerda. Nossa, o pulbete tá muito mais rápido, que absurdo. Ele não era assim, não, mesmo com 2, velho. Você colocou energia, não foi? No... Botei, mas não era assim, não. Não, mas tá com 2 de energia. Tentar. Pô, mas não é tão rápido assim, não. Pode tudo pra direita. Gente, vocês não estão ouvindo a música ambiente do jogo? Não. Não, agora eu tô ouvindo. Não tô ouvindo, tô ouvindo. Agora tem música ambiente, esquerda. Não. É porque a música, geralmente eu deixo a música baixa. Eu não tô ouvindo direito. Agora eu tô ouvindo sim. Agora eu tô ouvindo. Não tinha antes música ambiente. Tá, beleza, a correnteza, nós temos. Desce um pouquinho aí, pra direita, pra direita. Eu aumentei com tudo, agora dá pra ouvir. Aumentei tudo, tava lá um pouquinho. Não, Kenny, presta atenção, o que você tá fazendo? Correnteza, Kenny! Mas não tem que olhar o que tem aqui? Ah, o boss é na direita e caverna na esquerda. Bora, baixo. Partiu. Ih, você vai ser pego com sua correnteza, véi. Não! Ah, não acredito! Por que você tá morrendo? É, porque o barco tá danificado. Ué, mas você tá afogado? Já? Tô. O barco tá danificado. Lá embaixo. Eu tô doente ainda. Quebra aqui a porta. Caraca, mano, eu tô distraída, eu tava pensando só na música. Se ninguém falar do Dan, pedra. Agora assim minha tela tá toda zoada porque eu tô com hipotermia. É, quem que tá com kit médico? Ele. Porque eu tô. Ah, aqui. Então vai ficar. Não, mas tipo assim, assim que ele chegar na civilização, a gente se cura ele antes. Aham. Uhum. Entra aí, vambora. Qual era o botão que. Ah, é espaço.
Hã? Apertei. Isso, Lancelote? Sou eu. No nick é Nick. Sei lá por que, achei nome bonitinho. Pô, mano, falta o Kenny chegar no chegar no fundo, velho. Foi quem chegou? Foi eu, Cat e Hudson, né? Chegamos no fundo, né? Pra gente liberar o mod. Se bem que agora não tem, né? Deve demorar um modo pouquinho. O modo o quê? O hardcore, o modo awakening. Por que muda? Você não revive, você morre. Você morre, tem permadeath e... Ué, deixou o bicho doente. Ué, o bicho tá doente aqui, tá vendo? Hã? Tá vendo? O bicho não, tá doente. Ah, não, é você? É, sou eu, é que eu tô deixando as susto. Partículas. Ah, achei que era o bicho tá doente. Ah, eu, pela pega amor de aí, Deus. Ken. Tava lá atrás, eu tava olhando aqui de novo. Isso aqui é o quê? Aqui no chão? Pra você também tem? É combustível. Ah, tá. Ih, Ken já tá enferrujado, velho. Não, é porque pra mim, eu acho que é... Às vezes eu tô meio lagado. Tá porque lagado. Pra mim, às vezes eu tô, tipo, lá atrás e o bicho teleporta em cima de mim. Eu acho que é lag. O Inid nas caves é meio bugado, isso aí eles vão corrigir até hoje. É, então, é... Eu acho que às vezes que é lag, mas... sei lá. Cadê a pequenininha? Na que pra cima não tem nada não, já olhei, tinha só um baú. Tá, deixa eu... vamos lá. Aí, ó, aqui ó, a bateria aqui... Tem a coisa aí? Tem! Olha aí, caraca, velho, mas que ele realmente bateria? Tá... Bateria, é dinheiro e torpedo. Tinha coisa pra caramba aqui. Tinha muita coisa. Tô falando quem tá enferrujado, velho. Não sei mais fazer, não. Já foi o tempo. Não consegue. Acho que acabou. Consegue, né? Bora lá. Acho legal esse boneco, ele gira e dá uma estrelinha, né? Não é uma cambalhota, é uma estrelinha. Ele... Todo mundo pronto? Todo mundo inteiro? Pô, minha tela tá horrível, mas... Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Fazer uma live assistindo ai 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 10 horas. Eita porra! Ó, bateu, viu só? Eu ouvi, mano! Caco! Como? Acho que foi a queda. Onde é que é? Onde é que é? Vocês estão vendo aí? Não é bullying, né? Não, é, mas é bom. É pra onde? Vai me dizer ou. Pra esquerda. Porque eu tenho que achar esse furo. Caramba! Ai! É, pra esquerda. Não, caramba, onde é que é isso, velho? Foi arremessado pra cima. Não sei onde é. Tá. Não consigo achar. Pra direita. Esquerda, direita. Ai. Não consigo achar. Aerodinâmica. Caraca, mano. É, foi. Vai raspar ali a cabeça. Eu falei pros desenvolvedores do coisa aí que o Pubelli não passa. Pra esquerda. Tá cheio de iceberg aí. Tá bom. Preferia mas não tá vendo bicho. É, não tá vendo bicho nenhum, velho. Só veio aquele no começo. É. E ele foi embora. Não sei por quê. Será que nerf? Psicológico? Direita, tudo pra direita. E muito iceberg no caminho. Acho que não precisa nem quebrar esses aqui, olha. O Pubelli passa, ó. Aqui. Precisa. Eu falei pra eles que tem parte ele que o Pubelli não passa. Ai. Ai. Te ajudou. Tá cheio de iceberg aí, ah, só descer aí. Minha nossa senhora, vai, faz aí. Faz teu trampo aí. Nossa, não tá vendo inimigo nenhum, mano. Não tô vendo nada no radar. Aí, tá bom. Na dica, inimigo nenhum. Vixe, que deu os inimigos! Surgiu um pode ir reto pra baixo. Nada, pode direito, direito. Gente, cadê os inimigos? Não tem inimigo, véi! No News Gold Deeper, você não ganha... Ai. Au! Meu Deus. Você não ganha absolutamente nada por matar inimigos. Nada, sabe? Só assim, quando tem invasão, alguns dropam dinheiro, quando você vai na caverna, mas assim... No mar, assim, você não ganha absolutamente nada. Você tá indo pra morrer. Tudo pra esquerda. No! Lá vem ela. O que que é? Temos uma caverna e o Fulvelli não vai passar, mano. Ah, não. Vamos tentar passar. Vamos tentar, ué. Ah, ele vai explodir pra cima. Ui.
É pra direita. E tem muito iceberg aí, gente. Eu só tenho iceberg nesse mapa. Não tô vendo um. Eu acho que é aleatório. Não, nem quebra, nem quebra. Não, nem é aleatório. Quebra. É pra ser aleatório, mas... É pra cima aí, ó. Ai. Ok, tudo bem. Bateu de leve. Ele não vai passar. Nunca vai passar. Não, peraí. Acho que aumentaram, hein. Acho que vai passar sim. Tenta aí. Tá? Não! Gente, não. Não adianta, ele não vai passar. Ai, cara, eu falei você com o jogo. Você mandou mensagem pra eles falando, ai. Na live eu comentei com o carinha lá que tava desenhando o board novo, comentando sobre os updates, né? Os planos aí futuros aí. Ai. E. Tá vazando água em algum lugar? E eles falaram que. É, mano. Civilização abaixo. Caraca, mano, esse mapa não tem. Olha teve... o tanto de iceberg. Sim. O que eles falaram, João? Eles falaram que tá nos planos, entendeu? Mas eu acho que é algo que vai demorar a se resolver. Kane, não briga, gente. O Kane precisa curar antes. Tá, Kane. Eu tenho que falar com o velho, não é? É, com o diferente, com o diferenciado. É o da... tá com o olho tapado. Mano, e pior que, tipo assim, eu ia comentar, pô... tem bot, tem arma curado, nova. Tô curado. Com certeza, vamos pegar. Tá curado, beleza. Vai pro isso aqui é o quê? Dano? É dano, né? Aquele. É, dano, é. É, mas não é muito boa, não. É a sniper. É boa. É, mas é melhor do que a inicial, né? É, melhor que a inicial. Então tá, vai lá atrair que eu vou ficar aqui. No cantinho. Onde é que a gente fica mesmo? É aqui, né? Mas eles têm descido, mano, com uma certa frequência. Vai, se descer é só subir. Mas se eles descer, a gente fica... quebra eles na porrada. Ah, só subir. Nossa, sua roupa é mó da hora, agora que eu fui ver ela. Sim, é maneira, né? O chapéu dele é muito da hora. Eu ia comentar justamente, porque tipo assim, o Pubelli é uma coisa que com certeza não é intencional, tá entendendo? Não é algo intencional. E eu comentei, né, com esse... Inclusive, eu comentei, pô, apesar de ter esse problema, eu nunca mais aconteceu de ter esse espaço pequeno e ter uma caverna dentro dele. É muito raro isso acontecer. Tem que ter caverna e tem que ter essa entrada ainda. São coisas, são formações, assim, raras, né? E aí vai lá e acontece agora. E o Pubelli continua não passando, mano. Muito triste, cara. Muito, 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 muito triste. É um bagulho que, tipo, eu acho que às vezes seria interessante ser intencional, sabe? Uhum. Tipo, tem um submarino muito grande que mas não aí... entra no lugar apertado, tá ligado? Mas é, tipo, intencional mesmo. Mas eu acho que eu consigo entender que seria bem mesmo... Ai! Ai! Sai. Desceu. Deixa ele descer. Você levou dano? Levei. Ah, eu tipo assim, eu consigo imaginar... Não tem como saber quem tá com pouca vida. Não. Ah, você pode sugerir lá, vai no... Assim, eu acho que não precisa nem mostrar assim, exatamente a quantidade de vida, mas precisa mostrar alguns sinais, tipo, se o personagem tá ferido, entendeu? É, não podia ser algo. Mesmo. Uhum. Tá com uma machucadinha, uma coisa assim. É porque, tipo, no meio da caverna eu tenho que adivinhar quem tá levando dano. É, uma ideia, uma boa sugestão de dar. Então, eu acho que o lance do Pubelli não passar naquele espacinho ali, eu acho que não... Porque a gente não ganha nada com isso, sabe? Qual é que é? Não é uma mecânica que a gente não vê em nenhum outro lugar, não, coisa. Tipo, você tem um espaço que você não tem como passar fisicamente por causa do submarino. É a única coisa que... É a única situação que acontece no jogo inteiro é essa. Ter esse espacinho pequeno, que eu acredito que a intenção dele seja pra você ter dificuldade de entrar nele, ou paciência, ou coisa desse tipo. E acredito que não tem essa intenção você não conseguir encaixar lá dentro. Ok, eu peguei o líquido porque era DMG. Pegou o livro? Eita. Ai meu Deus. Não, o bicho entrou, pega o bicho DMG, entrou. Pode mais, pegar. Tem mais um, tá. O bicho entrou aqui dentro, tá louco. Ai. Tem um bicho fora. Não, ele vai destruir fora. A porta. Não deixa tem destruir um a porta. Fora. Tá aqui aí, dentro. Não. Ah, eu não tenho dano nenhum, mano. Vou ficar meia hora aqui se eu for tirar esse negócio aqui. Você quiser ir pra nada pra dar dano. Tinha livro? O que você falou de livro? Não, DMG aqui, eu peguei. Ah, ele tá. Pegou o DMG, mas é certo. Ah, tá. Pega lá o bot, já. E o bot aí dentro, já? Não. Tá aqui dentro? Não. Eu acho que os bots não são mais... Tipo assim, eu vi um update
Porque eles colocaram aqui pra consertar o problema dos bots não ressuscitarem. Mas eu acho que é só aquele bot... Do Tiki, né? Que eles encontraram esse bug. Olha aqui o bot, ó. Não é esse bot aí de que você compra. Acho que esse bot aí não é ressuscitável, porque... Quando ele morre, ele não fica... Não dá pra você... Tá, ele não fica do jeito que dá pra ressuscitar. Ele só fica com o corpo largado, entendeu? Bora lá, liga lá o... Beleza, todo mundo pronto? Todo mundo inteiro? Vambora. Você não pegou a arma? Não, você não pegou a arma, não. Volta... Ah! Não peguei a arma. Não dá pra voltar. Não tem como voltar. Ah, não! Meu Deus, que estranho. Ah, não! Você precisa de pegar! Cara, essa run tá muito... essa baleia. Abusa do combustível, abusa do combustível. Aproveita do bug. Vai, se aproveita do bug. Reboca ela. Não, ela tá tentando virar. Aí. Mano, essa... Já não... Opa. Batendo, já tivemos com um problema com o Pubelli. Não é passando. Já tivemos um problema de ficar preso na correnteza. Esqueci de pegar. Tá 2 anos batendo nessa baleia aí com essa arma, hein? Ah, mano. Tava de também. Ela tá boa de distância. Shine bravo jamais. Nunca vi acontecer. Ah, estrela. Que isso, bot? Ah, porque tá no bot. Tem que tirar a estrela do bot, gente. Ferrou. Gente, eu não vou... Eu demoro muito. Ah, porque tá na cama, ok. Viu? Os bots são mais espertos agora. Agora eles realmente tentam não morrer. De fato, eles não são mais suicidas. Ele tá na cama. Tá, curei ele aqui. Não, não, não. Deixa que o bot se cura sozinho, Ken. Ele vai se curar sozinho. Pelo amor de Deus, vai dirigir. Ih, caramba, fica nesse cantinho aí. Ah, achei que não ia pegar. Tá, entrou outra estrela, eu acho. Não sei quem tá, ela tá aí. Tá em tu? Não tá em mim. Tá no bot de novo, puta merda. Sarga o bot. Nossa, toda bugada essa baleia, ó. Tá ótimo. Ah, fudeu. Não vou conseguir tirar do bot. O bot vai morrer. Ah, o bot não morreu. Vai lá, não consigo consertar o bot. Não consigo. Ah, morreu! Meu Deus do céu! Tá morrendo? O que tá acontecendo? É por causa da estrela, mano! O bot morreu! Tá não, mano! Meu Deus do céu, não, velho! O bot morreu. Conserta aqui embaixo. Não acredito, mano! Essa run tá horrível! Cheio de... Não! Usa o míssil quando eu pegar assim, ó. Vai! Se tivesse míssil... Véi! Não acredito, não, cara! Tá carregado? Gente, que desgraça de run, cara! Idun, carrega lá um míssil. Tá, tô indo. Mas eu tinha que estar parado pra consertar, hein, mano. Ah, tá carregado. Tá carregado. Carregou, então. Nossa, nossa, tá tudo quebrado. Ai, mano, tem que consertar. No condition. Ela desbugou, por isso que ela tá dando mais dano. Ai, eu podia pegar carona nisso, né? Subir bem alto. Ai, tá, pode atirar, tá carregado. Isso, sobe. Otária! Pode carregar que tá. Pode tirar que tá carregado. Ah, tem que consertar, tem que parar com consertar. Matou. Tá congelado! A parede tá congelada! A parede tá congelada! Quebra! Matou, mas morreu. Que roll! Não! Que roll horroroso! Mano! Gente do céu! Eu perdi level! Você perdeu? Eu perdi level, ó. Agora eu sou um quarto mestre. Gente do céu, que run horrorosa! Outra coisa que eu acho que falta é que você entra num grupo e depois que a run acaba, você é quicado pra fora. É, dá essa sugestão lá no coisa. Gente, que run horrorosa. Gente, ó. Não veio nenhum bicho, beleza, coisa boa. Mas. É, perdemos o bot pra uma estrela do mar. Era só aquecimento. O Pubelli não passar na caverna, ser pegos pra correnteza. O que mais que deu errado nessa run? Vai querer rápido aí que eu tô aqui na pilha, vai. Tá, só um instantinho. Mano, que... Filha da puta que não tá spamando no WhatsApp. O que foi isso, Kenny? O que aconteceu na sua vida? Toda hora alguém spamar o WhatsApp do Kenny, mano.
toda hora. Porque o grupo de família é assim mesmo, que era, né?